Tudo bem, aqui quem fala é a Mística, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bem, dessa vez eu vou trazer aqui, eu fiz uma fogueira aqui em casa, tô assando milho. O que é aquilo? Tô assando milho e batata doce, desculpa aí pela cortada. Então, olha só, eita, poxa, tem cinza pra tudo quanto é lado aqui no chão, hein? Aí eu vou vir aqui, ó, aí ó, meu pai colocou ali, ó, milho e batata doce. Você vê que aquela batata doce ali tá com... Tá. Vai parar que ele vai virar pipoca daqui a pouco. Então eu vou cortar e vamos ver, eu vou ver o que vai acontecer, depois eu volto. Aí eu acho que agora foi. Olha, o milho tá pronto. E a batata doce nem sei se tá pronta. Sério. Oh, calma aí, ó. Bem, acho que eu posso dar uma cortada e bem, acho que é isso, né? Então, o milho você já vai ver depois, pronto. Eu vou dar uma cortada e já volto. Tá, ok, aqui está o vídeo. Eu cortei, sério. Demorou muito. Caiu? Então, aqui, ó. Tá aí o milho. Eu vou gravar depois no prato, vou pausar de novo e vou colocar no prato. Galera, não dá pra ver muito bem. Agora dá. Esse daí é meu milho, então eu vou comer. Vou fazer a mágica do sumiço em 3, em 2, em 1 e